sei que não veio pra casa ontem à noite, filho. Fui até os pântanos mortos. Foi um desafio. Nunca vi um lugar como aquele. Corpos por todo lado. Pareciam mortos, mas também vivos. São superstições, Israel. Nunca mais volte lá.
aqueles Uruks que o... Ameaçar pra ver o que te acontece. Na próxima caçada, eu vou matar mais caramola que todo mundo. E o capitão vai me promover. Você vai ver. O caçador bem treinado é a máquina de matar perfeita. Eles são bons para média distância. Nem tão longe, nem tão perto da briga. Tem alguém rondando. Alguém matou. Estava a fim de testar minha mão. Vamos ver quanto que ele é forte quando encarar o teste da batalha. Esses feitores nas minas têm que acabar com a moleza dos pele moles. Huh?
Parece que andaram matando ouro. O que foi isso? Nem teve coragem de me encarar. Olha, se era alguma coisa, melhor ficar mesmo longe. Olha, eu que não vou. Tenho coisa melhor pra fazer. Eu tô sempre com gosto de sangue na boca e te digo, é o sangue que faz coisas. Chupei um monte de sangue do escravo ontem. Isso não me fez sentir igual quando pego o troque do bom. O sangue fresco de pele rosa não fermentou ainda no poder escuro. Com a nossa cara, fazer a gente ficar aqui fora no calor o dia todo. Viu o chefe por aí esses tempos? Que imbecil conseguiu ser morto pelo Tarque Fedorento. Pode até abrir vaga nas tropas, Raimundo. O Tar só durou metade de um dia como capitão antes de morrer. Acho que o capitão novo é... Deu duro hoje. Espele Rosa mais preguiçoso que eu já vi. Ainda vai matar eles amanhã. Você escutou isso? Acho que ouvi uma coisa.
Deve ter sido um bicho ali pelo mato. Se voltar, a gente vai e mata. Shrock! Pega ele desse lado! Só mais uns passos. Vai nele. Prende no chão. Devo ter espantado o Tark. A rainha Mary estava possuída. Esse mago a usou para chegar até você. E para construir um exército dentro de Mordor. Ambos, Sauron e Saruman, buscam o poder do Criador dos Anéis. Mas somente pode haver um Senhor dos Anéis. Huh?
cabeça. Eu queria era uma boa briga. Esse Dark Moon... Pronto! Tudo junto! Gostei do estilo do Dark! Pega! Acho que eram ratos. A gente acha outra coisa que matar. Quem será que matou esse Glob? Fica de olho aberto com o verme nunca morto. Se nós matar ele de vez, viramos tudo capitão. Capitão Mahova! Eu quero ser chefe! Se nós matar ele e ele não volta, vai marchar pra fora de Mordor do lado do próprio Senhor do Escuro. Não me importo com os riscos. É pelo bem da rainha. Minha senhora, isso eu não parece... aconselho atacar o acampamento. Ele está do nosso lado. Não tenho escolha, Talion. Eu preciso do Elixir para minha mãe. Até ele está dizendo que não é uma boa ideia. Eu sei de quem ela lhe faz lembrar, Talion. Ela é deste mundo, você não é. Basta! Seguiremos nosso plano. Eu tomo conta dos orcs. Nós poderíamos ir atrás escondidos. Vamos pegar o remédio e então sair. O Mago Branco enfraqueceu muito a rainha. Apenas sendo furtivos, ajudaremos Lithariel e seus homens a obterem o Elixir. A emoção ofusca seu caminho. Não corra riscos imprudentes. Esse remédio vai limpar a mente da rainha e levar a resposta sobre seu passado. Que a verdade justifique nossa aliança com estas pessoas. Arqueiro é tudo covarde. Gorgon é quem diz. Não, ele nem sabe direito o que está falando. Pra mim, tem que chegar junto com a lâmina. Muito mais gostoso que do outro. Pobre sujo. Nós te esfola todo dia e só leva carne de cara. O braço do chicote morrendo. Tanta fome que comia um burro.
Me dá ajuda! Eles devem saber que ela vai arriscar tudo para proteger a rainha. Ela sabe que sem a pedra-chave, o arco cairá. Eu vou te matar! De levantar 3 vezes o peso dele, nem merece. Captain diz que salvou o Capitão Negro de um estouro de Krogs. Então onde está o velho Tark? Achei que estava aqui. Talvez esteja, talvez não esteja. E daí? A gente vai estar pronto para ele igual. Para que sujar as mãos com sangue de Uruk? Quando se tem um Karagor por perto. Você traz um Karagor para dentro e o lugar topo fete a bosta. Tô quase certo de que é tu. Esse cara agora é sozinho. Esse é cara agora. Quer morrer? Fica bem aí. A Litharion tem uma garra contagiante. Por isso tem tantos seguidores.
ficar atento! Tiram os detalhes e descansaram um instante. Já se virou contra o outro por causa desse homem imundo que anda duro saber quem a gente combate. Terra. Tem alguém rondando. Tenho que atender o farol! Acenda o fogo! Miras! Ouvi que um
um chefe ficou fulo com essa de feitiço do Dark Mundo dando problema. Pelirrosas corajosos. Parece que acabou a vida mansa do chefe. Esse nunca morto tá só de olho neles. Bando de Hulk morto pelos Fastborn. Tomara que essa esfera fique distraída com os corpos e não lembre de vir atestar nós que ainda estamos vivos. Nós carrega o barril pra aqui, então ele faz nós levar os mesmos barril tudo de volta pra lá. Que tem nos barril, afinal? O capitão diz que tem informação de que o guardião pode estar na área. Então fica atento na vigia e pronto pra dar o alarme. Não gosto dessas ruínas. Esses homens estiveram aqui cavando horas e horas, e tudo que eles desenterraram foi minhoca. Tem uma coisa no ar que cheira mal, pacas. Para cada Uruk morto, vou meter duas vezes mais bronca na batalha. Desse homem imundo que anda duro saber quem a gente combate. Já tô vivo faz mais tempo que todo mundo por aqui. E nem sinal de receber uma promoção. Isso é porque os chefes estão muito irritados com esse Dark. Pra reparar no nada que nem tu. Se eles te ouvem tacarelando assim, vem atrás de tu em vez dele. Deixa vir. Vou mandar ele sair da frente e me deixar acabar com esse pedaço de Shrak. Se estudo pode se encolher, eu tenho medo de nada. Fedor que tem esses homens sujos. Pra mim, cheira a rancho. Nunca que o Fedor vai dar outro assim. A gente já poderá ver. Anda logo, Odião! Mas peraí, deixa eu te matar! Nunca morto! Gosta de ver o Uruk lutando contra outro, não gosta? Venha então, junte-se a nós! Sendo parou!
Alguém que cuide do farol! Alguém acenda o sinal! Isso que o Grog faz contigo. Não pra eu. Sou o Uruk de verdade. Nem de dois Grog tenho medo. Andei até aqui no gogó com esses escravos. Os teu também? Os meu andam inútil esses dias que só. Temos que achar um jeito de domar esse escravo. Eles eram muito... Antes, seu verme! Seu sofrimento será meu deleite! Sós! Vamos fazer flautas com seus ossos!
Encontrou o que precisava? Sim. Leve isso à rainha, imediatamente. Eu duvido que um remédio humano possa curar a rainha. Vamos torcer para isso curar sua mãe. Achamos esta mensagem. Os orques vão se encontrar no vilarejo de pescadores. Podemos armar uma emboscada. Eu agradeceria muito. Fico feliz em ajudar. É uma sorte termos você. Este não é seu povo, Talion. Lembre-se da sua mulher e seu filho. É melhor vocês irem. Sim. Cada momento é valioso. Lethariel demonstra sua força por meio da liderança. Há respeito e não medo refletido nos olhos do povo dela. Reconstruo e fortaleço minha casa com paredes de memória. Nunca que quero entrar na batalha sem minha balestra. Eu bem prefiro cair rasgando nos inimigos. Bem divertido. Tô contigo. Faz muito mais estrago desse jeito. Eu não
tenho medo de cara. O próximo que vier, eu vou montar. Você devia ter medo deles. Umzinho só te rasgava todo em pedaços. Alguma coisa se mexeu pra lá. O guardião! Pega ele! Esmaga ele! É a tua hora! Olho nele! Cerca aí!
coisas aqui estão precisando de piorar. Faz os homens sofrer mais.